Que lindo! Quanto desenho lindo! Deixa eu ver. Olha o do Joca. Deixa eu ver. É o papai que você desenhou? Olha o meu. Que legal. Oi. Cada cor. Esse. Que você desenhou, José? Minha mãe e meu pai. Ah. Nossa, tudo isso aí? O que, que o Léo desenhou? Dedo. Dedo. Cuidado com a parede. O amigo já deu um espacinho para você.